Primeiramente, aqui agradecer o Gatito Fernandes, porque a gente não esperava mais ninguém, né? E veio um goleiraço aqui falar. Gatito, como é que você avalia até o momento o trabalho aí do treinador Luiz Castro, sabendo que, segundo jogo em casa, nenhuma vitória até agora, mas o desempenho até agora não é ruim, né? Não, muito bom. Realmente o trabalho dele é muito bom. A gente cada vez está assimilando melhor o trabalho dele, o que ele está pedindo. Graças a Deus, achei eu, na minha visão pessoal, que teve uma evolução muito boa nesse jogo, em comparação ao jogo contra o Corinthians. Acho que é isso, né? Sabia também que os jogos em casa são sempre mais, um pouco mais complicados, com relação ao rival vem mais fechado, mas acho que estamos no caminho certo e acho que vamos fazer um grande campeonato. Acho que esse é o caminho. Como é que o Botafogo está pecando tanto? Como é que pode corrigir essa transição ofensiva? Muita gente está botando a culpa só no PK, né? Só no Patrick de Paula. O Sauer também não está tão bem ainda, a torcida meio que reclamou. Na sua visão, o que pode fazer para melhorar essa transição ofensiva? É muito normal, acho assim, né? Acabou de chegar num clube novo, ele está se adaptando também aos novos companheiros. Aconteceu comigo, aconteceu com... e vai acontecer com todos os jogadores que estão chegando. Eles estão se adaptando também à maneira do treinador, à maneira que cada companheiro joga. Então, é um processo, né? Onde eu acho eu que estamos assimilando muito bem pelo tempo curto de trabalho que temos com o Luiz. E acho que a gente vai fazer um grande campeonato. A qualidade do elenco nosso é muito boa. Eu acho que estamos no caminho certo. O primeiro jogo foi uma derrota para o Corinthians, né? Hoje um empate com o Juventude, com o Botafogo vivendo uma nova fase com o torcedor enchendo o estádio. Fica assim uma frustração de não ter conseguido ainda, com tudo que a torcida fez, a festa que foi resultados em casa nesse início do brasileiro? Com certeza, com certeza. A torcida está fazendo uma festa maravilhosa, né? A gente sabe da expectativa grande que a torcida tem para esse ano, com esse elenco, com tudo que tem se investido, os jogadores que têm chegado, né, no nosso clube. Mas é um processo onde também a gente, o jogador, também tem que saber entender essa ansiedade da nossa torcida, né? Para a gente não botar isso em prática, não levar isso para o campo. Eu acho que essa ansiedade hoje em dia, nesse jogo de hoje, não tivemos. Sim, um pouquinho assim, nas finalizações, nas jogadas, né? Mas uma coisa normal. E a gente está se entendendo aos poucos durante o jogo, no dia a dia. Então, a gente está ainda com um pouquinho de dívida, né? Com o nosso torcedor, com certeza. Mas estamos no caminho certo, como falei. Tem muitas coisas positivas que a gente está conseguindo fazer nos jogos, no dia a dia. E então acho que o final desse campeonato vai ser bom para nós. Sobre você, a gente acompanhou, né, a lesão que você teve, o processo de recuperação e tudo mais. E como é que você está hoje? Como é que você se sente hoje? E de fato, quando você apresentar qualquer tipo de situação, vai ficar de fora, você vai jogar quando estiver bem, 100%. Só queria que você fizesse uma avaliação sua hoje. Não, hoje em dia eu me sinto bem. Realmente, eu joguei 10 jogos seguidos do Campeonato Carioca sem nenhum problema. Não tive nenhuma queixa na minha lesão no começo do ano. Teve uma interferência quando a gente trocou de CT, que a gente foi treinar no Lonier. Ainda a infraestrutura não é como a gente tinha aqui, então a gente ficou... eu fiquei um pouco atrasado nos trabalhos e foi isso que a gente preferiu. Eu voltar a ganhar mais força muscular do que eu consegui perdendo nesse novo período com o nosso treinador, que foi essa semana do jogo do Corinthians. Voltar a ganhar essa massa muscular para depois eu estar bem como estava no Campeonato Carioca, que não tinha nenhum problema. E graças a Deus eu também acabei bem o jogo. E acho que é um processo normal agora ganhar ritmo novamente para ter sequência no campeonato. Em relação ao Luiz Castro, ele gosta muito de goleiros que trabalhem com o pé. E você agora está com o novo treinador de goleiro. Como que tem sido isso para você? Eu vi que teve alguns determinados momentos do jogo que você teve ali um pouco mais de espera para sair jogando. É o Castro que pede isso ou você que está tentando entender melhor como que funcionam os seus companheiros ali no sistema defensivo para sair jogando com o pé? Sim, hoje em dia a metodologia do Luiz Castro, do treinador de goleiro, nesse sentido é um pouco diferente ao que a gente está acostumado, né? A gente está também se adaptando a esse tipo de trabalho que ele pede, sempre com segurança, sempre que a gente tiver a oportunidade de sair jogando, ele pede, mas também sem querer forçar uma bola onde não tem jogo. Então, assim, não é uma coisa assim muito nova, mas é uma metodologia mais nova, porque a gente trabalha mais sobre esse quesito, que é jogar com os pés. Então a gente está se adaptando, acho que agora hoje em dia está mais tranquilo para nós,
né? E também um conjunto. O time todo também tem que dar opções para a gente jogar, como falei, se não tiver a possibilidade, a gente vai ter que dar o chutão, não tem problema com isso. Gatito, próxima rodada dá um clássico diante do Flamengo, é sempre um jogo muito aguardado, né, pelo torcedor do Botafogo. Como é que se prepare? O que você, de alguma maneira, vai falar para esse elenco, que é um elenco novo, está chegando, em relação a essa expectativa do torcedor do Botafogo? Bom, como eu falei, a expectativa do nosso torcedor é muito grande, né? Acho que a gente fazendo um grande jogo contra o Flamengo vai levantar ainda mais a nossa confiança, né? Hoje a gente empatou aqui em casa, mas acho que a gente tem mais coisa positiva, como falei anteriormente. Pelo curto tempo de trabalho, a gente tem mais coisa positiva que a gente fez hoje em relação a outros jogos, então a gente está num caminhar muito bom, a gente tem que ir caminhando seguro e acho que, como falei, ganhando esse clássico a gente vai estar mais confiante ainda para o restante do campeonato e passar para meus companheiros, que é um jogo importante não somente para a nossa torcida, senão também para a gente, porque eu falei que tem uma importância, um extra, um plus extra que vai dar para o resto do campeonato. Última aqui, muito rápida, sobre o Felipe Sampaio, que ele saiu aqui com a perna imobilizada. Eu queria saber se ele jogou no segundo tempo no sacrifício, até porque o gol foi em cima dele. Como é que foi essa história do Felipe Sampaio que se lesionou? Eu não sei, eu só agora depois do jogo ele falou que estava com uma dor no joelho, pode ser uma pancada de alguma jogada, uma disputa que ele teve agora no segundo tempo. Antes disso eu não sei te falar, no intervalo eu não prestei atenção se ele estava com dor ou não. Tá bom? Tito, valeu, um abraço. Que bom, né? Ótimo, sensacional, mandou bem. Porra, Gatito Fernandes, é um cara de peso, né, Salvador? Salvador, eu falei a mesma coisa aqui em relação a quando a gente entrevistou o Galvão Bueno lá no Maracanã. Esperamos, não vai poder, não vai falar, não vai sei lá o quê. Ficamos lá, marcamos presença. Você não estava, né, Salvador? Nessa época você não estava ainda. Botei o tripézinho ali, tal, pá. Me abraçou, eu botei o microfone na cara dele ali, ele falou, deu três respostinhas. Foi, né, bem genuíno também, bem autêntico. E é isso, é repórter, vida de repórter, Salvador Rangel. Pegamos a última. É isso, pegamos aqui a raspa do tacho, valeu. Grande goleiro.